Não sei se isso é uma boa ideia, pessoal. Vocês querem fazer isso mesmo? Oh, fica quieto aí, meu. Ah, eu vou jogar bem quando ele sair do banheiro. Vocês estão prontos? Pessoal, eu tô terminando de fazer meu pipi. Ok. A gente vai esperar você. Que demora. Não se preocupa. Toma na cara. Toma na cara. Todos os sons estão presos na sua mente. Senhor, você está bem? Tô um pouco confuso. Uá! Sou eu! Você tinha que ter batido! Tô nem aí! Peguei teu nariz! Não! Cuidado! Ele tem um nariz! Meu Deus, você tem que me ajudar, cara! Tem um pneu assassino querendo me matar! Por favor, não me machuca! Oi, parquímetro! Oi! Ei, ei, ei! Cheira minha flor. Opa, fala aí. Oh, mas você tem problema? Eu tenho. Alguém me ajuda, eu fui roubada. Deixa comigo. Ativar o poder da árvore. Morre, batata. Yum. Ai, por que que você fez isso? Eu tenho uma família, eu tenho vida. Ah. Isso dói, mas dói muito. Mas o que que eu fiz? Ah, diga às minhas crianças que eu a amo. Papai. Ah. Não. Ah. Marmite, você viu meu pônei? Sim. Eu odeio ele. Por que eu não sou parecido contigo? Que beleza! Oi, como que eu chego no seu lugar mesmo? Ah, ok, obrigado. Olha, eu vou te dar uma promoção. Marmite. Agora você tá demitido. Querida, cheguei. Meu Deus do céu, mas que isso? Tô do lado da sua esposa. Ah, é. Você tá. Oi, eu sou o Gu. E eu sou a Ju. Gente, se você gostou do vídeo, deixa o teu like, se inscreve no canal e faz mais o que, amor? E ativa o sininho pra não perder mais nenhum vídeo, gente. E também checa os nossos outros canais que tá tudo na descrição e o que mais. E seja membro também, né, amor? É isso aí, gente. Beijo.